Graça e paz. Graça e paz. É o meu sotaque que vocês não estão entendendo? Quero dizer que da alegria de estar com vocês outra vez. Estava com saudade. Foi um tempo muito precioso lá nos Estados Unidos, onde a gente esteve com alguns irmãos desta igreja que estão espalhados por lá, e outros de outras localidades. Eu, no primeiro culto, fiz uma abordagem maior, assim, dizendo onde a gente tocou um pouco lá, e nós estivemos em Boston, uma igreja de língua portuguesa, com o irmão Reginaldo Kruklins, pastor, que muito amigo nosso, que estávamos vários anos sem um contato. Depois nós fomos para Nova York, lá é mais coisas de família, e fomos para Tampa, onde estivemos com o Carlos e a Claudiane, que eram aqui da igreja, ele hoje é médico lá, faz um trabalho muito interessante. Nós tivemos o irmão Lorival e a sua esposa, o Álvaro e a Lise, que estão lá em Tampa, e alguns irmãos, a Eliane, eu acho que alguns deles estão online aí, eu quero dar um beijo para vocês. E depois fomos até lá em Miami, onde estava a Ana Paula e o Marcelo. Ana Paula e Marcelo, nós fizemos casamento deles lá nos Estados Unidos. Depois batizei os dois dentro de uma banheira lá na casa. Não tinha lugar para batizar, então é aqui mesmo. E são filhos de Deus, filhos preciosos. Está lá a Reni e alguns irmãos que a gente teve o privilégio de conviver lá com eles. Foi um tempo muito agradável e louvamos ao Senhor por esses irmãos que estão lá. Eles crescendo no meio das lutas, das dificuldades, crescendo na graça e na dependência do Senhor Jesus. Eu trago um abraço deles para todos os irmãos aqui. Vamos continuar trabalhando em cima desta verdade maravilhosa da palavra de Deus. Colossenses capítulo 3, versículos 1 e 2. Se fostes ressuscitados juntamente com Cristo, buscai as coisas lá do alto, onde Cristo vive, assentado à direita de Deus. Pensai nas coisas lá do alto, não nas que são aqui da terra. Querido Pai, nós somos chamados por Ti para uma nova mentalidade. Tua palavra nos convoca para levantarmos as nossas cabeças e ter o pensamento que vem de cima. Por isso nós precisamos da tua operação. Não somos capazes de olhar para cima, de buscar as coisas de cima. Mas mediante a tua graça, sabemos que somos habilitados por ti. E é por isso que nós pedimos que venhas falar e operar em nós e despertar os nossos corações para as coisas do teu Espírito. Opera em nós, Pai, esta noite. Fala conosco, de modo particular, a cada coração, para que em tudo Cristo seja glorificado. Nós oramos no nome do Senhor. Amém.
Hoje, no primeiro culto, nós olhamos aqui as várias dificuldades que nós temos em razão da nossa estrutura humana. Adão quer dizer homem de barro. Adão é aquele homem que olha para baixo, que focaliza a terra. Ele é terreno. Ele é uma pessoa que está preocupada com o aqui e agora. E sua preocupação com isto faz com que ele esteja muito radicado aqui na terra. Mas o versículo 20 do capítulo 2 de Colossenses diz: se morreste com Cristo, você há uma declaração, uma forma condicional, mostrando: se morreste com Cristo, por que que estão colocando uma porção de regras em cima das costas de vocês? Ele diz: mas isso tudo não tem valor nenhum contra a sensualidade. Nenhuma regra, nenhum mandamento, nenhum princípio que seja colocado sobre a sua vida vai melhorar o seu aspecto sensual, a carne. Agora, se morrestes com Cristo, há uma nova mudança. A ressurreição trata da nossa a morte trata da nossa justificação e da operação de Deus que ele fez para conosco. Não há mais condenação, estamos livres e estamos isentados de viver uma vida debaixo de uma ideia de legalismo. Mas se ressuscitamos com Cristo, agora temos uma nova perspectiva, um novo pensamento, uma nova mentalidade. Sabemos que toda boa dádiva vem do alto, do Pai das luzes, em quem não há mudança nem sombra de variação. Se toda boa dádiva vem do alto, eu preciso parar e olhar para cima. Mas o problema é que nós normalmente ficamos no olhar horizontal. Olhamos para as pessoas do nosso lado direito e olhamos para as pessoas do nosso lado esquerdo. Do nosso lado direito estão os judeus e do nosso lado esquerdo estão os egípcios. Do nosso lado direito estão os nossos irmãos, do nosso lado esquerdo estão os nossos adversários. E nós precisamos da aprovação dos nossos irmãos e nós temos medo da reprovação dos nossos adversários. E estes olhares paralelos e terrenos, eles são extremamente adoecedores de nossa personalidade. Então nós precisamos ganhar a dimensão do olhar de cima, olhar para cima, olhar para as coisas de Deus, ganhar uma dimensão de pensamento divino. Aí nós vimos que do alto estendeu o Senhor a sua mão para nos salvar. A encarnação de Cristo, a vinda de Jesus a este mundo. Ninguém pode nascer de novo se não nascer do alto. E o nascimento de cima, para ter uma nova mentalidade, a mentalidade de cima. Não significa que eu vou ficar um terráqueo aqui, um ET, olhando, pisando na terra, mas com a cabeça no céu. Paulo conta a sua experiência, ele disse: eu conheço um homem que há 14 anos, se no corpo ou fora do corpo, não sei, Deus o sabe, foi arrebatado até o terceiro céu e ouviu coisas inefáveis que não são lícitas de serem contadas ao homem. Um homem que teve o privilégio de ir ao terceiro céu. Eu não sei como é isso, mas segundo ele, tem primeiro, segundo e terceiro. Será que esse terceiro céu é o céu mais elevado? Ele foi lá, ele ouviu algumas coisas. A gente sabe que foi ele inicialmente disse um homem, se no corpo ou fora do corpo, não sei, Deus o sabe. E depois disse: para que eu não me ensoberbecesse com as grandezas das revelações, foi-me posto um espinho na carne, mensageiro de Satanás, para me esbofetear, a fim de que eu não me exaltasse.
Três vezes orei ao Senhor pedindo para ele afastar de mim esse espinho na carne, mas o Senhor disse: a minha graça te basta, porque o meu poder se aperfeiçoa na fraqueza. O problema nosso é subir. Quando a gente sobe, tem revelações especiais, normalmente é um risco muito grande de querer ficar importante, soberbo, cheio de: olha, eu fui um homem. Como é que nós podemos pensar nas coisas lá do alto? Parece? Como é que nós podemos pensar nas coisas lá do alto sem perder a vida de humildade aqui na terra? Isso é um risco. Os maiores perigos que eu percebo é o perigo do orgulho espiritual. Você achar que já chegou a um ponto mais elevado. Você achar que você é especial. Quando eu ouço essa expressão, eu fico um pouco com medo. Isto é coisa para meninos. Nós já estamos mais avançados. Ou, isto aqui é alimento de criança. Precisamos de alimentos mais sólidos. Eu tenho muito medo disso. Sabe por quê? Que é uma ideia soberba de achar que já chegou num patamar superior. Na verdade, mesmo aquele que já está lá, ele não sabe que chegou a essa posição, ele está ainda reconhecendo que ele precisa de coisas elementares para que ele se firme na suficiência de Cristo. Pensai nas coisas lá do alto, não nas que são aqui da terra. O que é isso? O que significa isto para nós? Muitas vezes nós estamos envolvidos com muitos pensamentos, com muitas coisas. Jesus disse para Maria, para Marta, quando Marta ficou implicada com Maria, Marta ficou muito irritada, porque ela estava servindo a Jesus e Maria estava aos pés de Jesus. E ela disse: o senhor não fica aí incomodado que eu fique te servindo sozinha enquanto Maria fica aí te ouvindo? E Jesus disse: Marta, Marta, tu te inquietas com muitas coisas e uma só é necessária. E Maria escolheu a boa parte e essa não lhe será tirada. O que foi que Maria escolheu? O único assunto da Bíblia. Qual é o único assunto da Bíblia? Qual é o único assunto da Bíblia? Por favor, Renan, leia João capítulo 5, verso 39 e 40. Examinai as Escrituras, porque julgais ter nelas a vida eterna, e são elas mesmas que testificam de mim. Contudo, não quereis vir a mim para terdes vida. O que que as Escrituras testificam de quem? Jesus Cristo. De Jesus Cristo. Qual é o assunto que a Bíblia trata de Gênesis 1 a Apocalipse 22? Qual é o assunto da Bíblia? Jesus Cristo. Ele aparece no primeiro versículo da Bíblia no nome Elohim. Como é que você pode dizer que ele aparece no nome Elohim? Porque Elohim é um nome plural. Elohim significa o Deus poderoso, mas está no forma plural. Tanto é que quando ele cria o homem, ele diz assim: disse Elohim, disse Deus, Elohim, façamos o homem a nossa imagem e a nossa semelhança. E o último versículo da Bíblia diz assim: a graça de nosso Senhor Jesus Cristo seja convosco. Então ele começa, ele termina e ele é o recheio da Bíblia. O que é pensar os pensamentos lá de cima? É pensar com a mente de Cristo.
é ser capturado pela mentalidade de Cristo. Nós encontramos este texto em 1 Coríntios, capítulo 2, verso 14. Vamos dar uma olhada. Ora, 14 a 16, viu, Renan, por favor. Ora, o homem natural não aceita as coisas do Espírito de Deus, porque eles são loucura, e não pode entendê-las porque elas se discernem espiritualmente. Porém, o homem espiritual julga todas as coisas, mas ele mesmo não é julgado por ninguém. Pois quem conheceu a mente do Senhor que o possa instruir? Nós, porém, temos a mente de Cristo. Ó, o homem natural, o homem psicológico, o homem psíquico, não compreende as coisas espirituais, não compreende as coisas de Deus. Adão não compreende. Adão olha para aqui, ó. Adão vê isto aqui, a realidade física. Todo Adão, ele só enxerga no plano horizontal. Ele não consegue levantar a cabeça e olhar para o plano vertical. O homem natural, ele é aprisionado aos cinco sentidos. Nili est intellectus quod non fuero primus in senso. O que significa isso? Foi São Tomás de Aquino quem disse. O que ele quis dizer? Nada existe no nosso intelecto que não tenha passado primeiro pelos sentidos. Nós, homens naturais. Só que Deus não é sensório. Ele é transcendente. Mas para que nós pudéssemos compreender Deus, Deus se fez homem para entrar no limite da nossa racionalidade. Um Deus limitado é muito difícil de ser compreendido. Como é que o absoluto se limitou? Ele se esvaziou, é o termo da kenosis, do esvaziamento de Deus, em que ele entra no plano humano para nos revelar a grandeza de Deus com a mentalidade humana. E aí é que nós ganhamos a mente de Cristo na obra que ele veio fazer. Removendo de nós esta ideia. Se eu não enfiar o dedo no buraco, de modo nenhum eu creio. Essa era a ideia de um dos discípulos de Jesus, que não podia admitir que um Cristo, um Deus, pudesse morrer numa cruz e ressuscitar. Toda mentalidade que quer uma lógica absolutamente matemática e explicável desse universo cai nestes problemas que nós não podemos responder. Veja, por exemplo, durante uma conferência com vários universitários, um professor da Universidade de Berlim desafiou seus alunos com esta pergunta: Deus criou tudo o que existe? Um aluno respondeu valentemente: sim. Claro que ele criou. Deus criou tudo? Perguntou novamente o professor. Sim. Sim, senhor, respondeu o jovem. O professor respondeu: se Deus criou tudo, então Deus fez o mal. O mal existe, e partindo do preceito de que nossas obras vêm do reflexo de nós mesmos, então Deus é mal. O jovem ficou calado diante de tal resposta, e o professor, feliz, se regozijava de ter provado mais uma vez que a fé era um mito. Outro estudante levantou a mão e disse: posso fazer uma pergunta, professor? Lógico, foi a resposta do professor. O jovem ficou de pé e perguntou: professor, o frio existe? Que pergunta é essa, rapaz? Lógico que existe. Ou por acaso você nunca sentiu frio? O rapaz respondeu: de fato, senhor,
o frio não existe. Segundo as leis da física, o que consideramos frio na realidade é a ausência de calor. Todo corpo ou objeto é suscetível de estado quando possui ou transmite energia. O calor é o que faz com que este corpo tenha ou transmita energia. O zero absoluto é a ausência total e absoluta de calor. Todos os corpos ficam inertes, incapazes de reagir. Mas o frio não existe. Nós criamos essa definição para descrever como nós sentimos se não temos calor. E existe a escuridão, professor? Continuou o estudante. O professor respondeu: existe sim. O estudante retrucou: novamente, o senhor comete um erro, pois a escuridão também não existe. A escuridão, na realidade, é a ausência de luz. A luz pode ser estudada, a escuridão não. Até existe o prisma de Nichols para decompor a luz branca nas várias cores de que está composta com suas diferentes longitudes de ondas. A escuridão não. Um simples raio de luz atravessa as trevas e ilumina a superfície onde termina o raio de luz. Como pode saber quão escuro está um espaço determinado? Com base na quantidade de luz presente nesse espaço. Não é assim, professor? A escuridão é a definição que o homem desenvolveu para descrever o que acontece quando não há luz presente. Finalmente, o jovem perguntou ao professor: senhor, o mal existe? O professor respondeu: claro que sim. Lógico que existe. Como disse desde o começo, vemos estupros, crimes, violência no mundo todo. Essas coisas são do mal. E o estudante respondeu: o mal não existe, senhor. Pelo menos não existe para si mesmo. O mal é simplesmente a ausência do bem. E é o mesmo dos casos anteriores. O mal é uma definição, assim como a fé e como o amor, que existem. Mas o mal foi criado para descrever a ausência de Deus. Deus não criou o mal. Não é como existem o calor e a luz. O mal é o resultado da humanidade não ter Deus presente em seus corações. É como aconteceu com o frio, quando não há luz. Por volta dos anos 1900, este jovem foi aplaudido de pé e o professor apenas balançou a cabeça, permanecendo calado. Imediatamente o diretor dirigiu-se àquele jovem e perguntou qual era o seu nome. E ele respondeu: Albert Einstein. Isso é matemática, isso é lógica. Mas Deus não cabe em física. Deus é uma realidade. Não vai ser explicado. Ele existe. Ele é. Eu não preciso provar Deus. E Deus está definidamente revelado em Cristo. Ele é a pessoa mais sublime. Minha mente transformada pela obra que Cristo fez, lá do alto para a terra. Quem subiu ao céu? Foi aquele que primeiro desceu para fazer uma obra extraordinária. Vamos ler primeiro Romanos capítulo 10, versos 6 e 7. Mas a justiça decorrente da fé assim diz: não perguntes em teu coração quem subirá ao céu, isto é, para trazer do alto a Cristo, ou quem descerá ao abismo, isto é, para levantar Cristo dentre os mortos. Ele está levantando uma questão da justiça de Deus para nos libertar de nós mesmos. O grande problema nosso é que nós estamos cheios de nós mesmos, invadidos de uma arrogância insuportável. Se não passa pelo crivo da nossa cabeça estupidificada com diplomas, nós não conseguimos entender as coisas. Como é que um Deus se torna viável para nós no plano da humanidade?
Ele disse: quem é que subirá ao céu? Isto é, para trazer do alto a Cristo na dimensão de homem. E quem vai levar Cristo do abismo para que ele possa trazer a libertação do homem? Só um poder extraordinário para mudar isto. Vamos olhar um pouquinho atrás no Salmo de número 68, o verso 18, que é uma profecia deste texto, mostrando de uma maneira muito peculiar esta obra de Deus para nós em Cristo. Salmo 68, 18. Subiste às alturas, levaste cativo o cativeiro, recebeste homens por dádivas, até mesmo rebeldes, para que o Senhor Deus habite no meio deles. Ah, que coisa mais linda! Quem é que vai trazer Cristo do céu, do alto, para chegar à terra? E quem é que vai levantar Cristo do abismo, onde ele desceu? Ele desceu na terra, ele foi sepultado, mas ele foi até o inferno, as regiões inferiores da terra, para nos capturar, porque era de lá que nós estávamos presos. O nosso destino era o inferno. Aqui não havia ninguém destinado para o céu. Todos nós, por causa do pecado, estávamos indo para o inferno. Mas quem foi que trouxe Cristo para a nossa posição? E quem foi que buscou Cristo da posição onde ele foi até o inferno para nos libertar? Essa é uma pergunta. Para tirar homens do cativeiro e colocar nos homens a habitação de Deus, para mudar essa mentalidade retrógrada que termina no espaço de tempo. Hoje, quando eu estava participando do velório de um dos nossos irmãos, Dr. Rodolfo, eu pude dizer ali: não há morte para os que creem em Cristo. Não há fim. Tenebre facte sunt, não existe mais. Vis alter sunt incipiência mores, é realidade. O que que aconteceu? Ele ressuscitou, ele está vivo, não está morto, não existe mais. Por quê? Porque Cristo ressuscitou. E toda a nossa experiência é baseada em Cristo. Ele é a bateria que traz energia para este, coisa que consome. Ele recupera a minha esperança cada dia, com a misericórdia que é renovada a cada madrugada. Então nós precisamos entender que nada, absolutamente nada, pode nos manter reféns de um pensamento só aqui e agora. Não tenho esperança. Como não tenho esperança? Cristo ressuscitou. Vamos dar uma lidinha também em Efésios capítulo 4, que é o mesmo texto. Efésios 4, nós lemos do 7 ao 10. E a graça foi concedida a cada um de nós segundo a proporção do dom de Cristo. Olha, repete de novo, irmão Renan. E a graça foi concedida a cada um de nós segundo a proporção do dom de Cristo. Presta atenção, graça e concedida. Graça é uma coisa engraçada, já é graça. Concedida, não é negociada, não é barganhada. A cada um de nós, segundo a proporção do dom de Cristo, da dádiva de Cristo. São palavras quase que pleonasma, é uma repetição, graça e dom. E esta concessão de graça, de uma maneira, na proporção do dom de Cristo. Continue. Por isso diz: quando ele subiu às alturas, levou cativo o cativeiro e concedeu dons aos homens. Ora, que quer dizer subiu, senão que também havia descido até as regiões inferiores da terra? Aquele que desceu é também o mesmo que subiu acima de todos os céus, para encher todas as coisas. Ah, essa palavra, para encher todas as coisas. O irmão estava falando hoje de uma criança que estava orando assim, dizendo: Senhor, a tua palavra não voltará vazia, porque o Senhor sempre enche a tua palavra. Coração muito certo. O Senhor sempre mantém a tua palavra cheia.
ela nunca vai voltar vazia. Ela está sempre cheia da confiança de Deus. O que, que quer dizer pensar os pensamentos de cima? É pensar os pensamentos segundo a ótica de Cristo. Vamos aqui imaginar. Uma coisa impossível. Por exemplo, é mais fácil entrar um camelo no fundo de uma agulha do que um rico entrar no reino dos céus. Foi Jesus quem contou essa história. Vamos, tem uma, várias interpretações, que o fundo de uma agulha é aquela portinha que existia lá na cidade de Jerusalém, que é uma porta das ovelhas, uma porta pequenininha, baixa. Um camelo entrar numa porta daquela chamada de fundo de agulha era um trabalho incrível. O camelo teria que se desconjuntar todo, abaixar, meter a cabeça, sair arrastando, mas podia passar. Tudo bem. Mas pode também ser uma agulha de costurar. Seria uma coisa mais difícil, mas era mais fácil. Por que mais fácil entrar um camelo no fundo de uma agulha do que um rico entrar no reino dos céus? Porque o rico que confia na riqueza não pode confiar em Deus. Quando você confia no seu bolso, ou na sua bolsa, você não pode confiar em Deus. Agora, quando você confia em Deus, Deus pode usar riquezas para suprimento das suas necessidades com a maior naturalidade possível. Não há problema nenhum de você ter a riqueza no bolso, o que você não pode ter a riqueza no coração. Quando os discípulos ouviram isso, eles disseram para Jesus: quem pode ser salvo? E Jesus disse: os impossíveis dos homens são possíveis para Deus. Deus pode fazer milagre que você não pode. Deus pode mudar a sua mentalidade, mudar a sua concepção de pensar, por meio da obra de Cristo, que desceu, chegou aqui na terra, realizou uma obra de justificação, depois libertou-nos, foi para o céu e diz aqui: pensai as coisas que são de cima. A obra de libertação que Deus tem para nós. Quem é esta obra de libertação? É todo o pacote que está envolvido na pessoa de Cristo. Eu tenho uma natureza perversa, eu tenho uma alma doente, e eu preciso de cura e de libertação e de salvação. E Deus tem tudo isto em Cristo para nos libertar de nossas taras, dos nossos medos, das nossas angústias, das nossas, algum fio que ficou ligado no lugar errado. Acontece, acontece, tem fios aí que não estão no lugar certo. Aí dá uns curto-circuito na cabeça e o sujeito fica realmente pensando, que você diz assim: oxe, o que está acontecendo comigo? Por que eu estou agindo assim? Aí o Senhor Jesus tem a capacidade de mudar. Eu trouxe um CD lá dos Estados Unidos, estava ouvindo o CD, mas eu sou meio surdo, coloquei no meu aparelho, mas não estava, o aparelho não estava dando aquele som que deveria dar. Está acontecendo? Aí eu fui num dos das caixas, coloquei, está ouvindo, ouvi no outro, não está aqui. É que o fio estava lá colocado, mas não estava ligado, ele tinha quebrado ali, então teve que tirar, colocar, aí amplificou tudo. Jesus tem uma capacidade de ligar fio desligado. Tem umas pessoas que nascem, por alguma razão, no ventre da mãe, aconteceu alguma coisa, sei lá o que foi, parecido com aquela que o Dr. Simmons conta. A moça acordou de noite apavorada, gritando que o gato tinha mordido o pescoço dela, e era um gato pardo com manchas assim, olhos verdes, e alguém pegou no rabo do gato, bateu com o gato na parede, matou o gato, e ela gritava. E o marido, recém-casado, o marido, muito marido e recém-casado, é mais paciente, foi com jeito, querida, não, foi um pesadelo, foi um sonho, foi isso e tal. Quando ela conseguiu acalmar, disse: mas está arranhado, não está? Não, é sonho, é pesadelo. No outro dia ela liga para a mãe, contando a história do sonho.
A mãe disse: não, mas esse gato existe. Eu estava grávida de você. O gato me unhou, me mordeu. E o seu tio pegou no rabo do gato, bateu com o gato na parede. Quem foi que disse que pensamento é pensamento, não é onda eletromagnética? Como é que faz a coisa? Como é que nós, na nossa bioquímica, fazemos funcionar esse negócio do pensamento? Até agora não se sabe como é que acontece. Como é que João Batista pulou na barriga da mãe quando Maria foi fazer o exame de gravidez? Você sabe que Maria fez um exame de gravidez, porque o exame dela, ela sabia, chegou, disseram para ela assim, o anjo chegou e disse: você foi escolhida, você vai ser a mãe do Salvador. E ela ficou apavorada e disse: mas como é que vai ser isso? Ele disse: a sombra do Onipotente virá sobre ti, e o ente que será gerado em ti será chamado Filho do Altíssimo. Ela ficou apavorada, só disse assim: aqui está o vaso, pode cumprir, segundo o Senhor. E foi para a casa de Isabel, visitar Isabel. Lá na casa de Isabel, ela teve certeza da gravidez. O exame de gravidez foi feito. Na hora que ela chegou, que Isabel disse: salve a agraciada, João Batista foi cheio do Espírito Santo, pulou dentro da barriga, fez uma festa. Exame de gravidez mais moderno. Ela sabia que estava possuindo o ser de Deus no seu ser. Isto é extraordinário. Os milagres de Deus. Mas cabe isso na nossa cabeça? Aí tem que passar por uma metamorfose que chama-se metanoia. Que é a mudança de nossa mentalidade para pensar os pensamentos de Deus com a mente de Cristo. Os impossíveis dos homens são possíveis para Deus. É isto que eu entendo, pensai as coisas que são do alto, é pensar que Deus está agindo neste mundo de uma maneira extraordinária, mediante a pessoa de Cristo. Senhor, eu contei no primeiro culto que o avião nos deu um susto nessa viagem de Miami para cá. E quando nós saímos lá de Miami, 15 minutos depois, nós ganhamos uma turbulência bem razoável. E a minha esposa se agarrou comigo, como raramente ela se agarra, com bastante força. E nós estávamos passando ali, eu fiquei pensando, pode ser que... diante de uma jogada dessa, nós estávamos no último local, penúltimo lugar do avião. Ali a coisa é mais tribulação do que lá na primeira classe, e ali perto da cozinha. Mas eu olhei para trás assim e vi uma das aeromoças, que é afrodescendente, e ela estava tão branca quanto eu. Eu achei que a coisa não era só para mim, e depois eu vi que alguns passageiros corriam com muita rapidez para o banheiro, alguns não chegavam a conseguir chegar ao banheiro, já chamaram o Juca, e a situação ficou assim meio triste. Se for hoje o dia, vai ser um dia, aqui perto de Cuba, em cima de Cuba, encontrar o Fidel Castro. Estava olhando para baixo. Eu tinha à minha frente um televisor e o painel da viagem, mostrando onde estávamos, e eu olhando para baixo. E quando o avião deu uma jogada assim para cima, eu levantei a cabeça. Eu precisava levantar a cabeça e pensar com os pensamentos de Deus. Foi quando eu me lembrei que o Senhor uma vez disse assim para o vento: sossega, vento, acalma a tempestade. Ele disse isso. E ele disse na sua palavra assim: aquele que crê fará as obras que eu faço, e outras maiores fará, porque eu vou para junto do meu Pai. E eu disse: vento, uma vez você obedeceu, meu Senhor. Agora você vai me obedecer em nome do meu Senhor. Para com sua fúria. Você diz assim: coincidência, Glênio.
Eu disse, que bela coincidência. Exatamente naquela hora eu fui orar. E o avião fez assim. Ah, ele subiu mais, não, porque o altímetro estava mostrando 10.688 metros e eu vim acompanhando, ele não subiu nem um metro. Ele continuou ali. 10.688 metros, eu acompanhei o tempo todo. Acabou aquela hora, mas que coincidência gostosa orar naquela hora que ia acabar. Bem, eu sei que Deus, ele atende mula para falar com o profeta. E sei que o Deus da Bíblia já atendeu muita gente pior do que eu, só o diabo. E ele atendeu o diabo. Tem três orações na Bíblia que Deus atendeu o diabo. Eu digo pior do que eu porque Jesus já me tirou de lá. Porque se ele não tivesse me tirado, eu seria pior do que ele. Porque teria chance de ser salvo e não queria. E ele não nem chance tem. Só para dizer para vocês que o diabo, as orações do diabo também são atendidas. Vocês sabem que são? Tem três orações bíblicas. Ele pediu o Jó, Deus deu. Ele pediu o Pedro, Deus deu. E ele pediu para sair dos porcos. Sair do homem e entrar nos porcos. E o Senhor concedeu. Todo que pede, recebe. Engraçado isso. Mas não vamos entrar nesse assunto aqui. Eu quero pensar os pensamentos de Deus. Eu quero pensar os pensamentos de cima. Buscar as coisas de cima. Significa que eu vou ficar um ET aqui pensando, eu quero ir para o céu. Não, eu estou aqui na terra. Mas eu não quero olhar a terra com os olhos da miopia da terra. Eu quero olhar a terra com os olhos do telescópio de Deus. Enxergar além da realidade física. Enxergar o poder de Deus através das circunstâncias deste mundo. Pensar nas coisas lá do alto. Quero chegar um pouquinho mais adiante. Lucas capítulo 24, versículo 49. O Senhor está chamando os seus discípulos para terem uma visão do alto, do poder que vem do alto, o poder do Espírito Santo. Eis que envio sobre vós a promessa de meu Pai. Permanecei, pois, na cidade, até que do alto sejais revestidos de poder. Essa é uma das coisas lindas da Bíblia. Permanecei na cidade até que do alto sejais revestidos de poder. Até que, essa palavra até que, houve um dia, isso foi no dia 40 da ressurreição. E no dia 50 da ressurreição, houve um som que veio do alto, como de um vento impetuoso. E línguas como que de fogo puseram sobre cada cabeça. E eles foram cheios do Espírito Santo. 10 dias de espera, até que Jesus fosse assunto. Aquele que desceu foi para cima. Quando ele chegou lá em cima, ele entregou o seu serviço ao Pai e assentou-se. Hebreus capítulo 8, versículo 1 diz que o essencial, por favor, dá uma lida nesse texto. Ora, o essencial das coisas que temos dito é que possuímos tal sumo sacerdote que se assentou à destra do trono da majestade nos céus. Esse sumo sacerdote que se assentou lá nos céus, no primeiro culto nós tratamos, eu não vou falar mais disso, significa que ele já terminou a sua missão lá no tabernáculo. Na domingo que vem, nós vamos ter um culto só, à noite, começando às 6 horas, para dar tempo ao irmão Romeu, que ele vai tratar nos 4 dias, domingo, segunda e terça e quarta, sobre o tabernáculo, como símbolo da operação da vida de Cristo na história da igreja. E no tabernáculo não havia cadeira, mas lá no céu, a cadeira. No santíssimo lugar está o Cristo, o Filho de Deus, assentado, sumo sacerdote das coisas realizadas.
Isso significa que a sua missão foi completa. Quando ele foi assunto e entregou ao Pai a sua missão, o Espírito Santo desceu e veio sobre a igreja, estava reunida, aqueles quase 120, lá no cenáculo, e eles foram cheios do Espírito Santo. Por que levantar a cabeça? Porque lá de cima que vem o poder. Não é o poder do banco que vai pagar a sua dívida. Não é o poder do médico que vai curar seu filho. Ainda que o médico seja importante, ainda que o banco seja necessário, você tem que olhar para cima antes de qualquer coisa. Buscar a direção e o governo de Deus na sua e na minha vida. Senhor, eu preciso disso, eu preciso olhar para cima. Eu preciso olhar para a tua possibilidade. A Bíblia conta a história de um rei que caiu doente dos pés. O nome desse rei era Asa. E a sua doença era extremamente grave. E na sua doença, diz o texto bíblico, ele não confiou no Senhor, mas recorreu aos... Não confiou no Senhor, mas recorreu aos médicos. Não recorreu ao Senhor, mas confiou nos médicos. Era para trocar aqui. Ele tinha que confiar no Senhor e recorrer aos médicos. O médico pode ser um instrumento de Deus, mas nunca uma solução para o homem. A solução do homem é Deus, na sua graça. É uma pena que nós não temos essa visão de Deus. Quero terminar dizendo o seguinte: nós precisamos descobrir a verdadeira sabedoria. A sabedoria de Deus é a sabedoria do alto, não a sabedoria da terra. Eu participei agora lá em Nova York de uma formatura do meu sobrinho na Universidade de Columbia. Uma coisa extraordinária ver aquela formatura. Milhares de pessoas. Muitos recebendo doutor honoris causa. Uma grande quantidade de mestres, doutores que agora estão recebendo os títulos mais elevados. Mas esse conhecimento acaba aqui na terra. Lembrar de um certo homem que recebia do seu tio uma mesada. Todo mês ele recebia 10 mil dólares para estudar. Na década de 30, 40, 50, isso era muito dinheiro, 10 mil dólares hoje já é bastante dinheiro, imagina nas décadas de 40, 50, 60. Este homem morreu, nunca fez outra coisa a não ser estudar, porque eu dizia no testamento do tio, quando ele parar de estudar, ele perde a mesada. Então, o mais lógico era continuar estudando. E ele morreu aos 65 anos. E você vai num cemitério lá de Nova York e tem uma lápide assim: aqui jaz uma cultura inútil. É tudo que ele foi. Estudou, estudou, fez doutor, aqui jaz uma cultura inútil. Para que serviu? Para nada. Conhecimento deste mundo, sabedoria deste mundo, termina na terra. Agora vejamos o que a palavra de Deus nos diz em Tiago, capítulo 3. Vamos começar com verso 14 e vamos até o verso 17. Se pelo contrário, tendes em vosso coração inveja amargurada e sentimento faccioso, nem vos glorieis disso, nem mintais contra a verdade. Esta não é a sabedoria que desce lá do alto, antes é terrena, animal e demoníaca. Pois onde há inveja e sentimento faccioso, aí há confusão e toda espécie de coisas ruins. A sabedoria, porém, lá do alto é, primeiramente pura, depois pacífica, indulgente, tratável, plena de misericórdia e de bons frutos, imparcial, sem fingimento. Preste bem atenção no que o nosso amado irmão Tiago está dizendo. Que a sabedoria que tem inveja amargurada e sentimento faccioso, inveja e sentimento faccioso, sentimento de divisão, não é de Deus.
Todas as vezes que eu percebo no meu coração inveja, isso não é de Deus. Se tem inveja é porque eu estou olhando para o lado, eu estou olhando para alguém. E se eu estou criando sentimento de facção, de divisão, de partido, isso não procede de Deus. Está dizendo que se pelo contrário, tendes em vosso coração inveja amargurada e sentimento faccioso, não vos vanglorieis disso, nem mintais contra a verdade. Esta não é a sabedoria que desce lá do alto, antes era tripla, terrena, animal e demoníaca. Está com inveja de alguém? Pois é, essa sabedoria é do demônio, é animal. Não é uma sabedoria do céu, é terrena. Mas como é a sabedoria lá do alto? Ele usa 8 palavras para descrever essa sabedoria do alto. Primeiramente, ela é pura. Não tem mistura. Ela é pacífica, gera paz. Ela é indulgente, não produz conflito. Ela é educada, ela é tratável. Sabedoria do céu é tratável. É cheia de misericórdia e de bons frutos. É imparcial e é sem fingimento. Essa sabedoria, ela é encarnada em Cristo. Pensai as coisas lá do alto. Buscai as coisas lá do alto. Glênio, meu filho, você precisa parar de ficar olhando para essas coisas que acabam aqui e agora. E olhar este mundo no prisma do poder de Deus, dos cuidados de Deus, da operação da graça de Deus. Eu nunca te desampararei, eu nunca te deixarei. Eu posso dizer para vocês que eu estou sendo surpreendido esta semana com os cuidados de Deus. Ele tem detalhes que fio de cabelo é grosso, de tão específico que ele é. É um Deus que tem uma outra mentalidade. Então, o que significa pensar as coisas lá do alto, onde Cristo está sentado à destra de Deus? O que é buscar as coisas lá do alto? Senhor, eu sou um pé de barro, um descendente de Adão, mas fui alcançado pela tua graça. Fui recebido pelo teu maravilhoso filho. Agora tu me deste uma nova cabeça. Me dá agora consciência de pensar segundo a tua misericórdia. Não esperem nada de mim a não ser pecar. Mas tu, que és o Deus da graça, fazes mais do que eu posso entender. Um cristão da Idade Média fez a seguinte oração. Tu, falando para Deus, tu não tens obrigação de me querer. Tu não tens obrigação de me querer. Nem eu tenho condições de te querer. Mas, se tu me quiseres, porque tu me queres me querer, então tu me levas a te querer com o mesmo querer que tu me queres. Porém, se tu não me quiseres, eu não posso te querer, pois minha vontade pervertida pelo pecado nunca te quererá, sem que tu me queiras antes converter o meu querer para que eu te queira com o mesmo querer que tu me queres. Esse cara entendia do que é obra de Deus. Então, Pai, faz o meu querer te querer, porque ainda que eu não te queira, tu me queres. E tu me queres tanto que tu convertes o meu querer para te querer,
E ele te querendo, eu vou te querer, como tu me queres. E aí eu saberei que tu me queres tanto, que eu te quererei mais do que eu posso te querer. E eu te querendo assim, vou te querer mais, até que os nossos quereres se tornem um só querer. Foi aquilo que vocês tentaram cantar ainda há pouco, que a gente não conseguia cantar tão bem, mas vamos aprender a cantar. Que a nossa vontade precisa ser capturada pela vontade de Deus. Quando aquele camarada que é derrotado por Deus, Deus diz: você venceu, porque a minha vontade é a tua vontade. Então, queridos, nós vamos ter uma mudança de mentalidade com a graça de Deus que nos aceitou em Cristo. A mensagem que você acabou de assistir faz parte do Ministério de Comunicação Palavra da Cruz. Temos um grande acervo de estudos bíblicos em áudio e vídeo. Distribuímos também, gratuitamente, o jornal mensal Palavra da Cruz. Entre em contato conosco pelo fone fax 0 operadora 43 3322 3037 ou pelo e-mail com@palavradacruz.com.br. Visite-nos também pelo site www.palavradacruz.com.br. Graça e paz.